Olá pessoal, meu nome é Jean e este é o quinto vídeo do nosso curso de tokenização de ativos, um conteúdo totalmente voltado para a prática. Então, para quem está chegando aqui pela primeira vez, eu sugiro que clique no link e volte para a playlist e assista desde o primeiro conteúdo, porque aí você vai chegar aqui no quinto conteúdo já atualizado com o roteiro, já entendendo da dinâmica aqui do conteúdo. Então, para quem já é ativo no canal e já está acompanhando a linha de vídeos, vamos agora para o conteúdo de hoje. E como eu prometi na última aula, o conteúdo de hoje vai ser voltado para o contrato. Eu vou mostrar aqui o contrato, inclusive na descrição do vídeo tem o link do contrato. Você pode clicar e vai abrir direto o site da BSC Scan. Então aqui na tela está o site da BSC Scan. Quando você clicou no link, ele vai abrir aqui, ó, contrato. E eu não cliquei no link, eu quero de repente chegar aí. Como é que eu faço? Você vai entrar no site bsscan.com e vai colar aqui o endereço, que a gente chama o endereço do contrato. Vai abrir aqui essa página. E aí, quais informações importantes? Primeiro, quantidade do supply. Para quem já acompanha os outros vídeos, vai lembrar que o supply é de 1 trilhão de tokens. Nossa, já é muito. É muito, mas é justamente para mostrar na prática um outro ponto importante quando a gente fala de tokenização de ativos. No nosso caso, um token de comunidade. E aí, como é que a gente vai agregar valor, dentre outras formas, ao token? É justamente, por um lado, trabalhando a queima de token. Queima de token, o tópico de hoje. E aí, como é que eu posso ver a queima dos tokens? E antes de tudo, o que é queimar token? Imagina que queimar token é tirar o token de circulação. Então, se eu tenho 1 trilhão de tokens agora, significa que eu tenho 1 trilhão de tokens rodando dentro da economia desse projeto da Bovetech. Quando eu queimo o token, eu tiro o token de circulação. Esse token não vai ter mais como ser utilizado. E como é que eu sei quanto já foi queimado? Entrei nessa página e vou aqui procurar o link do contrato. Cliquei no link, ele já vai abrir, ó, essa outra página que me mostra aqui o nome do token, quando foi criado, todas as operações. Aqui a gente vai ver que tem algumas operações em andamento que foram feitas. Eu posso ver aqui taxas, tudo que foi trabalhado. Feito isso, entendendo que tenho como ver todas as operações, eu posso voltar aqui na parte original, onde tem o meu supply, e procurar por holders. E aí eu clico em holders. O que é o holder? O holder é a pessoa que tem o token na carteira. E aí, nesse contexto, eu tenho 29 endereços com este token. Significa que eu tenho 29 pessoas diferentes? Não, não necessariamente. Dentro dessas 29, eu posso constar o token lá na própria carteira da pool de liquidez. Então, eu vou saber quanto tem na carteira de liquidez. Posso ver também quantos tokens foram queimados. E aí, a importância da quantidade de quantos tokens foram queimados, justamente nesse vídeo, para mostrar para ti. Então, cliquei aqui em Holders, eu já vou entender que toda vez que eu ver esse nome aqui, ó, PancakeSwap, já vou saber que é o token que está guardado na pool de liquidez. Pool de liquidez, naquela parte que eu comentei na última aula, eu coloco uma fração do SDT, uma quantidade de token. E ele fica lá na pool de liquidez para compra, para venda. Então, gerando o quê? Gerando oportunidade de trading, também chamada de geração de liquidez. Por isso o nome pool de liquidez. Então, entendido que
Esta carteira aqui é uma carteira da Pool de liquidez. Eu vou procurar uma carteira de queima. E essa carteira de queima, ela é caracterizada por isso aqui, ó. Tem esse nome no endereço e no final está escrito morte. Então, você vai lá informar a carteira que você quer ver. E aí você pode chegar aqui, ó, clicar uma carteira específica ou olhar a linha que mostra aqui. Então, nesse sentido, eu vi esta linha mostrando a carteira, o endereço daqui da pool de liquidez. Nessa outra aqui, a décima linha, outra pool de liquidez. E aqui também outra pool de liquidez. E na 12ª posição, uma quantidade já de 1% do total do supply que foi queimado. Olha aí que importante. Não temos mais 1 trilhão de tokens rodando dentro da economia. 1% foi queimado. E aí foi embora, não volta mais. O que é que vai acontecer? Em outra oportunidade, a gente vai continuar tendo novas queimas e as novas queimas tendem cada vez mais a diminuir a quantidade de tokens em circulação no mercado. Então eu já tenho uma pressão deflacionária por conta disso. Quando agregar valor, crescer a comunidade, criar novos atrativos, então você gera uma demanda compradora. Essa interação de demanda compradora tende a fazer o preço do ativo subir. Por outro lado, uma pressão vendedora, na verdade, uma pressão que vai diminuindo, uma pressão deflacionária, que é quando eu diminuo a quantidade de token, também é um fator positivo para o token tender a subir. Então, nesse contexto, eu já entendo que pressão de diminuição de quantidade de tokens em circulação e uma pressão com novos atrativos tende a fazer o token ganhar valor. Por outro lado, é muito bom salientar que este é um token de comunidade. Então, qualquer um membro da comunidade entra no Telegram, executa a tarefa e vai receber tokens. E aí, ele escolhe se de repente ele quer guardar o token, se ele quer vir numa pancake da vida e vender o token, transformar em outro criptoativo. Bem, isso é total liberdade dele. Como também, obviamente, se alguém tiver interesse em especular, ele pode comprar o token e especular. Claro que não tem garantia nenhuma de lucratividade, só que no meu entendimento, quanto mais a comunidade aumentar, quanto mais atividade tivermos na comunidade, obviamente, com o lançamento de produtos e serviços, temos uma perspectiva de ver uma valorização do token ao longo do tempo. Então fica atento que já tem novidades dentro do Telegram, inclusive para a turma que está lá, tem algumas promoções com NFTs de MetaSocker. A gente já começa realmente colocando em prática o que foi prometido. Tem promoções de NFTs de MetaSocker com descontos para quem tiver realmente holding no BVX. Então fica atento, o token de comunidade já trabalhando, já com operações práticas. Qualquer dúvida, é só entrar em contato conosco. Tira essa dúvida que tiver, porque não adianta evoluir no curso com dúvida. Neste ponto de hoje, eu mostrei justamente a carteira de queima e falei um pouco mais a respeito de pool de liquidez. E já apresentei recompensas, rodadas de recompensa. No próximo vídeo, eu vou falar e vou mostrar como é que foi a distribuição da primeira rodada de recompensa dentro do nosso token de comunidade da BVX e a segunda rodada de queima de ativos. Então, qualquer dúvida, é só entrar em contato conosco, mandar mensagem aqui, mandar mensagem lá no @jeantonline no Instagram, ou mesmo serve para o Telegram. E é aquilo. Bons estudos e até a próxima.